Saudações, senhoras e senhores. Aqui é Diogo Rafael Moreira do site controversiacatolica.com. No dia 1º de setembro, saiu uma entrevista de Francisco para a Rádio COPE, Cadena de Ondas Populares Espanholas. Uma entrevista com o jornalista Carlos Herrera, na qual trouxe muitas informações interessantes sobre alguns assuntos polêmicos. Eu gostaria de falar sobre isso com vocês. Neste vídeo aqui, tratam-se das pérolas de Francisco em sua última entrevista, ou melhor, na nova entrevista que deu desde a sua cirurgia. Ele fez uma cirurgia e nota-se nesses 76 minutos de entrevista que a sua voz está bastante débil, mas consegue assim falar por 76 minutos, quase sem interrupção, com algumas intervenções apenas do jornalista. E eu mesmo deixarei neste vídeo Francisco falar no seu espanhol. Vamos legendar as partes que lhe tocam e fazer os nossos devidos comentários. Mas o interessante é que, para poupar o seu tempo, nós escutamos tudo, do início ao fim. E ainda lemos a transcrição que aparece no site do Vaticano. Aqui você encontra toda a transcrição no site Vatican News. A imprensa, o site de notícias do Vaticano, tanto em espanhol quanto em inglês. Nós ouvimos a entrevista em espanhol e depois revisamos também com o texto original em espanhol. É uma facilidade que nós temos, nós que falamos português, não é muito difícil compreender o idioma do Bergoglio. Então, os temas que mais me chamaram a atenção e que eu gostaria de destacar nesta nossa exposição dos principais pontos é justamente a questão das leituras em latim e do que ele fala sobre a Traditiones Custodes. Eu vou sempre estar contextualizando um pouco a conversa, a entrevista e depois dando a palavra para Jorge Mario Bergoglio se expressar de um modo imparcial para que não digam que eu estou colocando palavras na boca dele. Não, ele mesmo disse, está bem? E aí nós faremos apenas breves comentários, apenas alguns breves comentários sobre estes assuntos aqui. Leitura em latim, Traditiones Custodes, aborto, obediência ao programa pré-definido, paciência, dialogar sempre com comunistas, claro, e para terminar, a questão da renúncia, que é a última questão que nós tratamos aqui. Teve um vídeo na semana passada. E justamente esse tema da renúncia foi tocado nessa entrevista. É com isso que nós vamos terminar essa nossa breve apresentação aqui. Então, como disse, tudo está no site Vatican News, então tem um caráter de oficialidade. Não estamos aqui lendo o que o G1 disse sobre isso ou o que o New York Times disse, não. Não, é o Vatican News, certo? Então, é o organismo de imprensa do Vaticano. Agora, claro. Eu fiz aqui apenas um resumo de alguns tópicos. Talvez tenha alguma outra coisa ou outra, algum outro escândalo, alguma coisa assim, que tenha passado. Mas eu acredito que esses temas principais aqui são justamente o que deve correr na imprensa nos próximos dias, se tocarem nessa questão da entrevista. Então, a primeira coisa, como disse, é a questão da leitura em latim. Deixe-me contextualizar. O entrevistador, Carlos Herrera, vai dizer assim para Francisco, mas o senhor, às vezes o senhor golpeia a mesa, bate forte, não é mesmo? Como dizer assim, impõe sua autoridade, não é sempre aquela mansidão toda, aquela paciência, aquela presunção de inocência nas pessoas, nem sempre é assim. Às vezes o senhor também sabe fazer isso. Por exemplo, insinua o jornalista que, por exemplo, a última vez que o senhor deu uma pancada sobre a mesa ali foi justamente com a questão da Traditiones Custodes, quando realmente deu um chega para lá, impôs sérios limites à questão da missa tridentina, dos abusos, etc. Então, mais ou menos isso ele disse, claro, não com essas palavras, mas querendo levar a conversa para aí. E aí Francisco diz: não, eu sou uma pessoa tímida, sou uma pessoa tímida. E aí ele vai dizer estas palavras lapidares aqui que eu vou deixar na boca do próprio argentino, ele com suas próprias palavras, até com seu próprio timbre também, falando para você. Legendas vão correr também enquanto ele fala para sua maior compreensão. Então vamos ouvir
Jorge Mario Bergoglio falando. Y salió ese cuidado pastoral que hay que tener con algunos límites, pero buenos, ¿no? Por ejemplo, que la proclamación de la palabra sea en un idioma que todos lo entiendan, si no es reírse de la palabra de Dios, ¿no? Pequeñas cositas, pero sí, el límite es muy claro. Después de este motu propio, un sacerdote que quiera celebrar no está en las condiciones de los otros, que era por nostalgia, por deseo, etc. E aí sim tem que pedir permissão a Roma. Então, como vocês podem ver, é rir-se da palavra de Deus fazer leituras em latim. A igreja fez isso durante pelo menos mais de 1000 anos, porque o latim ficou uns 1000 anos sendo uma língua que o povo já não entendia, devido a todas as comoções envolvidas no processo da decadência do Império Romano e o surgimento, então, de novos povos que depois foram constituir a cristandade e os estados nacionais. E daí nasceram as línguas chamadas de línguas românticas ou línguas latinas. Pois bem, esse é um processo que daqui para lá dá mais de 1000 anos. Então, durante 1000 anos, a igreja fez algo que é rir-se da palavra de Deus. Então, na hora da missa, então, o que estavam fazendo era piadinha, estavam brincando, estavam zombando da palavra de Deus, rindo-se da palavra de Deus, porque a igreja manteve as leituras em língua latina, que é a língua do rito latino, aliás. Então, é basicamente essa a afirmação de Francisco. E, claro, é algo bastante estranho que ele diz, porque supõe da parte dele uma ignorância do fato de que todas as pessoas que queiram saber as leituras de uma missa tridentina é só consultar o missal ou então buscar na internet e eles vão saber perfeitamente as leituras. E mesmo os padres, ao menos nas cerimônias de domingo com os fiéis, eles sempre vão estar na hora do sermão lendo aquilo que é a epístola e aquilo que é o evangelho da missa, ou seja, as leituras. Então, não existe uma contradição ou uma incompatibilidade em preservar-se harmoniosamente a língua da missa, do rito latino, como ela é nas leituras, e depois ler no vernáculo. Não tem problema nenhum quanto a isso. No entanto, para Francisco, essa prática que a igreja achou bem conservar durante 1 milênio por aí é rir-se da palavra de Deus. É basicamente isso. E dizendo essas coisas, e ainda por cima, como ele coloca aqui, limitando que os padres tenham a possibilidade ou a mão livre para celebrar a missa antiga, ele está insinuando em todo momento que foi algo pastoral, foi uma questão que não se trata de golpear a mesa, mas na realidade foi um ato de mansidão, de paciência, de cuidado pastoral, etc, etc. Palavras ao vento. Na verdade, até o próprio jornalista leigo ali entendeu que ele foi bastante duro nessa matéria da missa tridentina. E qualquer pessoa que tenha lido ao menos o primeiro artigo do seu motu proprio vai perceber claramente que a intenção é destruir a missa tridentina por completo. Não teve nada leve e pastoral ali. O que apenas está se tentando fazer é dar, talvez, uma sepultura digna à missa tridentina, ou seja, pouco a pouco ir acabando com ela, sem dizer assim, está fora da lei. Mas a ideia é realmente acabar com ela. E Francisco, inclusive, nessa entrevista, deixa muito claro que os padres que querem celebrar a missa tridentina sob o seu comando, eles o fazem por desejo e por nostalgia. Não tem nada de sério e importante nisto, na concepção dele. Mas vamos avançar um pouco para o nosso segundo ponto, esse eu acredito que será ainda mais polêmico, a questão do aborto. O contexto é o seguinte, estava-se falando sobre a aprovação da eutanásia em Espanha, o que é um fato bastante escandaloso. Talvez poderíamos fazer um paralelo entre isto, a aprovação da eutanásia em Espanha, e a aprovação do aborto na Irlanda, ou seja, são países tradicionalmente católicos que estão aprovando uma linha que é completamente anticatólica, ou seja, algo extremamente escandaloso. E no caso da Irlanda, nós vimos Francisco se pronunciar com um sonoro silêncio. Ele simplesmente não protestou diante disso. E, similarmente, agora nós vemos sobre a questão
eutanásia que inclusive ele simplesmente fala da cultura do descarte e tudo mais, mas nada de pressionar governos, nada de falar sobre o ensinamento objetivo da igreja sobre o assunto. O que ele vai dizer, o que ele vai disparar é exatamente isto que se segue. Palavras de Bergoglio, com legendas, vamos lá, falando. Y respecto al caso del aborto, a mí no me gusta entrar en discusiones, que si hasta aquí se puede, que hasta aquí no se puede. Pero digo esto, cualquier manual de embriología de los que le dan a un estudiante de medicina a la facultad, cualquier manual dice que a la tercera semana de la concepción, a veces antes que la madre se dé cuenta, ya está perfilado todos los órganos en el embrión, incluso el ADN. Então, é desta maneira que Francisco procura reagir sobre essas questões envolvendo a vida humana. Ou seja, ele não gosta de ser muito objetivo, de dizer que começa aqui, termina lá, né? Vai até aqui ou vai até lá, não gosta dessas coisas. Ele prefere simplesmente se basear no que diz a medicina aí, nos manuais, e que isso sirva então para a gente ter uma orientação ética, mais ou menos isso. Esse, por acaso, é o magistério da Igreja Católica, o que ele está dizendo? Se nós formos consultar, apenas para título de comparação, o que o magistério da Igreja ensinava antes, nós vamos ver já um grande contraste na clareza, na precisão e, sobretudo mesmo, na doutrina e na decisão, né, no tocante a tratar, expor essa matéria perante o mundo. E nós vamos ver isso aqui, tirando de um simples manual, a Enciclopédia Católica, Catholic Encyclopedia, publicada em 1913, sob o pontificado do Papa São Pio X, cuja festa, inclusive, é no dia 3 de setembro, não se esqueça, dia de São Pio X, dia 3 de setembro. Então, o que diz a Enciclopédia Católica? Eu vou procurar ler para você, para que fique ainda mais claro o que o texto diz aqui. Então, fala-se o seguinte: é evidente que a determinação do que é certo ou errado na conduta humana pertence à ciência da ética e ao ensino da autoridade religiosa. Ambas declaram a lei divina: não matarás. A criança embrionária, como visto acima, tem uma alma humana e, portanto, é um homem desde o tempo de sua concepção. Portanto, ela tem igual direito à sua vida com sua mãe. Portanto, nem a mãe, nem o médico, nem qualquer ser humano pode legitimamente tirar essa vida. E nós vamos ver que o mesmo texto, artigo da Enciclopédia Católica vai também falar sobre os vários documentos que a Igreja publicou, decretos do Santo Ofício condenando o aborto. Isso sob o pontificado de Leão XIII, que foi quando se apresentou essa questão, também fala de outros documentos, fala dos Santos Padres, etc. Porém, a base está aí. A quem compete determinar essas questões? A autoridade religiosa e a ética. E ambas condenam o aborto. É uma questão de uso da reta razão e de submissão à revelação divina. E era esse discurso que nós esperamos encontrar na boca de um católico, sobretudo de uma pessoa que pretende ser o representante da Igreja Católica ou mesmo de próprio Jesus Cristo, o Papa, o Santo Padre, o Papa. É isso que se espera, esse ensino que não tem nada de mais. Agora, para Francisco, a questão é bem menos objetiva e não se gosta de falar dessas coisas, sabe? E sobretudo naquele momento em que é necessário falar sobre essas coisas. Eu me lembro, inclusive, que em 2013, justamente na época da Jornada Mundial da Juventude, nós tivemos mais um pronunciamento de Francisco nesse respeito, com aquele sonoro silêncio. Durante aquele tempo, a Dilma, enfim, os políticos estavam tentando passar a lei do aborto. E Francisco disse alguma coisa quando estava ali diante daquela senhora? Disse alguma coisa para ela sobre isso? Nada. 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 Eu lembro que falou alguma coisa sobre, num dos primeiros sermões dele e tal, sobre pôr mais água no feijão, começou a usar alguns
alguns ditados populares, alguma coisa assim para chamar a atenção do povo, mas assim, o que interessava naquele momento, que todo mundo estava esperando, nada aconteceu. Isso é muito estranho. É muito estranho porque ele vai, com seu silêncio, permitindo que se aconteçam todas essas coisas terríveis, que são essas mudanças de legislação, e houve um grande progresso nesse sentido, sob esses tempos, esta era de Francisco. Por quê? Porque o posicionamento dele é isto aqui e não isto aqui. Simples. Porque mudou o ensinamento, o entendimento das coisas. Hoje é tudo uma questão de humano, discutir, conversar, subjetivo. Não é mais uma questão objetiva de algo que nós devemos guardar e devemos transmitir, algo sagrado, uma doutrina sagrada que nós devemos transmitir. E essas coisas nós vemos muito, muito claro que é algo simplesmente humano quando nós vamos ver que, na verdade, meus amigos, tudo é parte do esquema, sabe? Como se diz por aí, tudo é parte do plano. Então, ele simplesmente está agindo em obediência ao programa pré-definido. Existe uma agenda que já foi feita e ele está indo atrás desta agenda. Quem não sabe? Quem nunca ouviu falar de nova ordem mundial? Quem nunca ouviu falar de como se diz em inglês, né? Um deep state? Então, e como dizia o Viganò, nisso a gente não pode tirar-lhe razão, uma deep church, né? Uma igreja profunda que, na realidade, dirige a massa para aquilo que eles designam desde o começo. Então, é basicamente o que nós temos aqui. Ele confessando, vamos ouvir então, Jorge. Vamos lá, ele que disse que gostava que fosse chamado de Jorge, né? Jorge, Jorge. Então, vamos ouvi-lo na sua língua pátria, ele falando então para nós sobre esta questão. Vamos lá, com legendas, falando. Pero no hay nada mío inventado. Lo que yo hice desde el principio es procurar poner en marcha lo que los cardenales dijimos en las reuniones preconclave para el próximo papa. El próximo papa tiene que hacer esto, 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 esto. Y esto es lo que yo empecé a poner en marcha, ¿no? Es decir, creo que quedan varias cosas por hacer todavía, ¿no? Porque pero no hay nada inventado por mí, ¿no? Yo estoy obedeciendo a lo que se marcó en aquel momento. Então vocês viram, o novo Papa tem que fazer isto, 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 e ele simplesmente está obedecendo direitinho às ordens. Cadê a monarquia papal? Cadê a autoridade? Então, nós vemos no Evangelho que nosso Senhor falava com autoridade. Nós vemos no Evangelho São Pedro, apóstolo em Pentecostes, sem medo, falar com autoridade e determinar e mandar e dizer. Depois do Concílio de Jerusalém, a nós e ao Espírito Santo pareceu. E ponto final, e é o que nós determinamos que é o que tem que ser aceito por todas as igrejas. Enquanto que Francisco é um funcionário, né, que segue direitinho a cartilha ali da empresa, definiram isto aqui, tudo mais, ele foi eleito, vamos seguir aquilo ali e pronto. É isso aí. Então, algo bastante diferente do que era o papado sob um Leão XIII, sob um São Pio X, onde cada papa dava o tom do seu pontificado, onde havia realmente autoridade, onde havia ordem, onde o que um papa determinava, isso vinha da sua personalidade, do seu entendimento, claro, sob a assistência do Espírito Santo, mas também o modo como ele via os tempos e as coisas. E isso é toda a beleza também do catolicismo, haver essas diferenças. Mas Francisco não, é o homem que segue a agenda. É um funcionário, é o que ele alega, ao menos, é o que ele diz. Agora vamos para mais uma outra etapa aqui, um outro ponto, por falar em obediência a poderes ocultos, superiores, que não aparecem, né? Por falar naquele que apenas executa as ordens de terceiros. Então, nós temos aqui a questão do diálogo. O diálogo com os comunistas. Novamente, paciência. Ele fala, não nesta parte que recortamos, mas um pouco depois ele vai falar sobre
a paciência. Como é importante o martírio da paciência. Chega-se a sacrificar-se pela paciência no diálogo. Nunca cansar de dialogar. Sempre, sempre, sempre dialogar. Vamos comentar um pouco sobre isso, mas primeiro vamos escutar Jorge Mario Bergoglio, o que ele tem a nos dizer com as legendas falando. Yo también, cuando era laico raso y cura, me encantaba marcarle el camino al obispo. Es una tentación, hasta yo diría lícita, si se hace con buena voluntad, ¿no? Lo de China no es fácil, no es fácil. Pero yo estoy convencido que no se debe renunciar al diálogo. Te pueden engañar en el diálogo, puedes equivocarte, todo eso, pero es el camino. La cerrazón nunca es camino. Y bueno, lo que se ha logrado hasta ahora en China fue al menos dialogar. Então a questão com a China comunista é muito difícil, mas nós temos que dialogar com os comunistas. É assim mesmo, meus caros. Mesmo para aqueles que gostavam tanto da posição de Sua Santidade o Papa Pio XII sobre a China, uma posição muito clara, entendam, meus caros, não é mais disso que se trata com Francisco. Não é mais assim. Agora a questão é conceder aos comunistas o que pudesse conceder, às vezes até podendo ser alvo de questionamentos, até estar enganado, até poder causar, quem sabe, a perseguição dos próprios católicos na China, mas a gente não deve desistir do diálogo com os comunistas. É muito importante dialogar com os comunistas. O quanto isso se contradiz com o que ensinou Pio XII em 1949, onde ele impedia, proibia, sob penas graves, a questão da aliança com comunistas, bem. Aqui nós já vemos a situação ser bem outra depois da realização do Concílio Vaticano II. E Francisco fala em um diálogo interminável com os comunistas. Mas e a questão da conversão dos comunistas? Como é que fica? E a questão da pregação do Evangelho? Como é que fica isto? Quer dizer, para Francisco, o Evangelho consiste em dialogar com as outras pessoas, os ateus, comunistas, os humanistas de todo tipo, vamos lá, os protestantes, as outras religiões, ele fala também nessa mesma entrevista do seu diálogo com o Islã. Tudo se trata de um diálogo. Mas Nosso Senhor disse ide dialogai, por acaso, no Evangelho? É esse o espírito do Evangelho? Não, o espírito do Evangelho é a conversão do mundo, a religião de Jesus Cristo, basicamente. É isso que animou os missionários e os mártires. Esse espírito de pregar, anunciar, dar testemunho do Evangelho. E é justamente isso que nós não vemos aqui nesse diálogo. E esse é o grande problema. O problema é que os modernistas, e as pessoas não entendem isso, depois do Vaticano II, do Concílio Vaticano II, dos anos 60, as pretensas autoridades da Igreja não evangelizam mais. Eles falam em uma nova evangelização. Mas o que quer dizer isso para bom entendedor? Um novo evangelho. É um novo evangelho. É o evangelho do diálogo. Mas o evangelho de Jesus Cristo não é do diálogo. O evangelho de Jesus Cristo é de quem fala com autoridade, do Verbo de Deus feito homem e daqueles que ele enviou para a conversão e a salvação dos homens. Simples. Basicamente isso, não tem nada de diálogo ali. E os modernistas, eles procuram fazer uma releitura do Evangelho nesta base humana que eles partem, mas essa base humana ela tem origem não no Evangelho de Jesus Cristo, mas em seitas heréticas, como entre os protestantes, que começou essa questão de ecumenismo, e entre os maçons, que começou essa questão de liberdade religiosa. Então são doutrinas ou heréticas ou incrédulas. Basicamente, as fontes disso não é o Evangelho, não é a Bíblia, não é o que está na doutrina dos santos padres, ou que os papas antigos ensinavam a respeito disso, mesmo os papas, até mesmo até Pio XII, não é essa a base que eles partem para entender a religião, o cristianismo, não. Eles partem de Tchau, tchau. bases heterodoxas, de bases humanas, feitas por homens que queriam tentar
como que criar um novo evangelho a partir da situação que nós vivemos hoje em dia, em todos os problemas, depois das revoluções que houve na sociedade e tudo mais. Mas isso é uma traição do evangelho. Isso não é falar do evangelho. Essa questão de diálogo não funciona. Isso aí não é santo. Isso não converte, isso não leva os corações a Jesus Cristo. E é isso que nós vemos, todo esse desastre de descristianização neste falso pontificado de Francisco. Bem, então, já ouvimos ele falar sobre essas coisas, sobre os chineses, como nós devemos ter muita paciência de diálogo com eles. E agora, para terminar, a questão da renúncia, que talvez é uma das partes mais surpreendentes e impressionantes desta entrevista de Francisco. O que ele disse sobre a renúncia, então? Olhem só, meus caros, que pobre inocente Francisco. Um monte de gente falando coisas que sequer passou pela cabeça dele. Vamos ouvir as suas próprias palavras falando. Y qué sé yo, yo no sé de dónde han sacado la semana pasada que yo iba a presentar mi renuncia, ¿no? ¿Qué palabra habrán tomado en mi patria? De ahí salió la noticia, ¿no? Y dicen que fue un revuelo y a mí ni se me pasó por la cabeza, ¿no? Delante a interpretaciones que nacen un poco distorsionada de alguna palabra mía, yo me callo, porque aclarar es peor. Francisco disse que a notícia saiu da sua pátria, da Argentina, provavelmente do jornal La Nación. E também disse que jamais passou pela cabeça dele essa questão de renúncia. Isso foi mesmo a própria manchete do jornal, aquilo que saiu na capa desta sua entrevista. Por quê? Porque ele falando do que aconteceu na semana passada é algo altamente significativo e até o jornalista procurou como que emoldurar toda a entrevista, o seu discurso em torno dessa questão. Então, Papa Francisco, como é que é a questão da tua saúde? Como é que está a questão aí de talvez renunciar? E foi tentando colher alguma coisa dele e tal. E lá pelas tantas ele vai e diz: não, de jeito nenhum, não penso em renunciar, tenho muitas coisas para fazer e tudo mais, com aquela voz doente assim. Mas falando e tal, essas coisas. E bem, eu só posso aconselhar a vocês assistir este vídeo aí que nós gravamos, mostrando mais evidência nesse sentido da renúncia de Francisco. Está bem? Quer dizer, esse vídeo que fizemos, Francisco vai renunciar, ele mostra que não é somente o jornal La Nación, que é a base para essa teoria plausível de que Francisco vai renunciar. Mas, além disso, nós devemos considerar também que Francisco, o próprio jornalista, lembrou disso. Isso é o mais engraçado. Já falou que ia renunciar várias vezes. Então, como é que nunca passou pela cabeça deste homem a ideia da renúncia? Na verdade, é muito engraçado e cômico essas coisas. Seja o que for, ainda assim, é mais uma grande pérola de Jorge Mario Bergoglio. E com isso, nós encerramos esse nosso breve vídeo aqui, procurando simplesmente mostrar aquilo que teve de principal nesta entrevista que saiu, né, na Rádio Cope e depois foi publicado também no site de notícias do Vaticano. Está certo? Eu espero poder tê-lo informado bem e trazido aqui algumas ideias e visões católicas tradicionais sobre essa matéria. Forte abraço, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.